Nação Havaiana, está começando mais um Pirão com Leão. Este é o Pirão com Leão, um boletim semanal com as principais informações do clube, seja das categorias de base, esportes olímpicos ou de serviços para sócios e torcedores. Lembrando que ele acontece toda segunda-feira, meio-dia, aqui na TV Havaí. Então não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e, claro, ativar o sininho para não perder nenhum material que for postado por aqui. E vamos começar falando de homenagem. Tivemos uma solenidade do aniversário de 99 anos do Havaí. A dona Nezi e o Odilon Furtado, filho, receberam a maior honraria do Havaí, a medalha Saúl Oliveira. Diretoria Executiva e o Conselho Deliberativo do Havaí Futebol Clube, usando das prerrogativas que lhes são conferidas pelo Estatuto do Clube, de acordo com o artigo 104, parágrafo 3º, em conformidade com a resolução número 002 de 2009, de 14 de outubro de 2009, e tendo em vista o ato conjunto número 001 de 2022, de 15 de agosto de 2022, outorgam a medalha de honra ao mérito Saúl Oliveira a Nezi Nilda Brina Furlani. Em reconhecimento e gratidão por sua trajetória incontestável à frente da diretoria social do clube, dedicando-se durante 20 anos com amor e carinho às ações sociais e filantrópicas, contribuindo decisivamente para o engrandecimento do Havaí Futebol Clube. Florianópolis, 1º de setembro de 2022. Na ilha Formosa, cheia de graça, o time da raça é povo, é gente, é bola pra frente, é só coração, o meu Havaí. Na ilha Formosa, cheia de graça, o time da raça é povo, é gente, é bola pra frente, é só coração, o meu Havaí. Havaí, meu Havaí. Da ilha, dona Nezi Furlani, é querida amiga, uma incansável pelo Havaí Futebol Clube. Havaí, tu já nasceste campeã. Não dá pra esquecer o seu belo passado, mas a hora é presente e o time bem quente, de encontro marcado com seus dias de glória, pois a hora é vitória, vencer, vencer. Na ilha Formosa, cheia de graça, o time da caça é povo, é gente, é bola pra frente, é só coração, o meu Havaí. Medalha de honra ao mérito Saúl Oliveira. A diretoria executiva e o conselho deliberativo do Havaí Futebol Clube, usando das prerrogativas que lhes são conferidas pelo Estatuto do Clube, de acordo com o artigo 104, parágrafo 3º do mesmo Estatuto, e em conformidade com a resolução 002 de 2009, de 14 de outubro de 2009, e tendo em vista o ato conjunto número 01 de 2022, de 15 de agosto de 2022, outorgam a medalha de honra ao mérito Saúl Oliveira a Odilon Furtado Filho, em reconhecimento e gratidão de sua trajetória de 48 anos, dedicada principalmente à frente do patrimônio do clube, desde o estádio Adolfo Conde até a construção do estádio Adebal Ramos da Silva, Ressacada, contribuindo decisivamente para o engrandecimento do Havaí Futebol Clube. Florianópolis, 1º de setembro de 2022. O time da raça é povo, é gente, é bola pra frente, é só coração, o meu Havaí, Havaí, meu Havaí. Da ilha é Julião, Havaí, meu Havaí, tu já nasceste campeã. Ainda na comemoração do aniversário do clube, no dia dos 99 anos, foi lançado um vídeo de inauguração da campanha visando o centenário. Ficou muito legal, bora conferir o material. Somos herdeiros da sabedoria secular, descendentes de histórias fantásticas, nação azul que entra em campo com as bênçãos do mar. Havaí, meu Havaí, paixão de perder a razão. Mas do que importa a razão se essa raça tem no peito um coração que se alegra com a loucura?
time dessa ilha, nossa tradição, nossa cultura. Até quem não acredita também sente medo, porque somos ungidos por mistérios que nos investem de poderes. Entidade que nasceu do sonho de meninos, leão que se ergue no campo rugindo, espírito azul que nos dá a vossa graça. Aqui, a nossa reza é a raça. Havaí, 100 anos de uma lenda. E agora vamos falar da nossa base havaiana. Bora conferir como foi os gols da última semana. Pelas quartas de final do Sul-Brasileiro BG Prime Sub-17, Mike fez fila e marcou o único gol do jogo. Final Havaí 1, Azures do Paraná 0. E teve clássico na ressacada, pelo Sub-20. Modesto abriu o placar driblando o goleiro. O segundo também foi dele, após jogada individual de Gaspar. O adversário diminuiu de cabeça. Mas o zagueirão alvinegro marcou contra e o placar ficou em 3-1 para o Leão. Na última semana, o Departamento de Performance e Saúde do Havaí promoveu uma palestra junto com os profissionais da base. Bora conferir. Na última quinta-feira, dia 1º de setembro, o Havaí Futebol Clube promoveu uma roda de conversa entre o departamento profissional e a coordenação da base. A reunião foi realizada no auditório da Ressacada e comandada pelo coordenador do Departamento de Performance e Saúde do clube, José Mário Campeis. O momento de hoje foi uma explanação do nosso Departamento de Performance e Saúde que foi criado esse ano. Então, a partir dos processos que foram feitos para que a gente minimize as lesões, nós viemos aqui passar para os nossos amigos, né, e profissionais que trabalham no clube como nós estamos desenvolvendo a equipe profissional. Um modelo que pode ser, se basear aqui, que esse é o nosso objetivo, né? Fazer que o nosso clube unifique toda essa questão relacionada com a performance e diminuição de lesões. Durante a palestra, foram abertas sessões de debates para troca de ideias e responder questões sobre o departamento médico e a preparação física do elenco principal do clube. Estavam presentes coordenadores e profissionais da base e da equipe principal. Olha, o intuito, como a gente tem falado desde o início, é fazer a aproximação, é criar um método de trabalho institucional, e é isso que a gente vem fazendo. Vem trazendo o que está sendo feito na equipe profissional, trazendo para a gente poder tentar reproduzir, diante da nossa realidade na base, o mesmo trabalho, para que a gente possa fazer, como eu falei, de uma maneira institucional, o trabalho do Havaí. Diversas reuniões já vêm sendo realizadas entre alguns setores e segue com o objetivo de estreitar os laços entre as categorias. Lembre-se de seguir as contas oficiais da base no Twitter, @basehavaiana, e no Instagram, @basedohavaí. E na última semana, seguindo a nova programação da TV Havaí, tivemos o episódio número 11 do programa Seu Belo Passado, que foi edição especial, né, de quinta-feira, do aniversário do clube de 99 anos, tivemos o personagem, o lendário Marquinhos. Bora conferir. Marquinhos, o que é o Havaí pra ti? O Havaí pra mim é minha vida, né, cara? Eu não sabia, não sei o que seria do Marquinhos sem o Havaí, né? Então o Havaí me abriu todas as portas para realizar um sonho de virar jogador profissional, um sonho onde milhares de pessoas querem realizar, e o Havaí me abriu essas portas, né? Então eu sou muito grato a isso, sou muito grato ao Havaí Futebol Clube, tudo aquilo que ele apostou em mim, mesmo depois de eu ter virado jogador profissional, porque, né, todo mundo sabe, eu tive várias lesões e isso aí atrapalha muito, e o Havaí sempre me abriu as portas, me recuperou, e claro que foi recíproco também a minha entrega para o Havaí, a minha dedicação para o Havaí, às vezes, né, algumas coisas que eu fazia que não fiz e não faria para outros times, fiz para o Havaí, porque rola um sentimento de paixão, de amor, de gratidão, e então aquilo que o Havaí me proporcionou é impagável, mas com certeza eu tentei fazer o melhor possível dentro de campo para entrar um pouquinho na história do Havaí e acho que consegui. Música.
você pode conferir o vídeo completo aqui mesmo na TV Avaí. E agora vamos com as informações do basquete do Leão com ele mesmo, Kênio Nunes. Saudações, Azurras! Vamos para as notícias do basquete? Programa especial hoje, hein? Com vários títulos. Estamos aqui com mais esses dois lindos troféus. Ah, esse da minha esquerda, vice-campeão sub-19, vice-campeão estadual. Uma bela campanha de 14 jogos e 11 vitórias. Na fase final, enfrentamos Blumenau na semifinal, equipe tradicional do estado, e vencemos por 90 a 50. Ah, um belo resultado, 40 pontos de diferença de Blumenau na semifinal. E na final, enfrentamos Joinville, e perdemos por 65 a 63, dois pontinhos apenas. Um belo jogo, ginásio lotado, de emoção até o final. Infelizmente, a vitória não veio. Quem sabe com um pouquinho mais de tempo a gente chegaria a esse título. Mas mesmo assim foi uma bela campanha, o vice-campeonato, categoria sub-19. Muito orgulho desse título aqui. Maca, cestinha do campeonato sub-19, estadual sub-19. E aí, cara, esse troféu tá pesado? É, né? Ano passado também foi assim. Tô treinando muito pra evoluir. Então isso aqui é um presente pra mim, né? Tô muito feliz também, minha equipe. Em primeiro lugar não foi possível, mas com certeza eu tô muito orgulhoso do meu time. Muito moleque novo. E é isso aí, só agradecer pelo apoio de todo mundo, pela oportunidade. Vambora. Parabéns, Maca. Estamos aqui com o pai do Dudu Furtuoso, integrante da equipe sub-19. E aí, muita emoção nessa final? Tudo foi demais, né? O time está de parabéns, chegou à final, campeonato bem disputado. O time da casa, praticamente, né? Da base. E graças a Deus, meu filho jogou bem, mas infelizmente não levamos o título, mas foi muito honroso e vestiu bem a camisa do Avaí. Obrigada! É muito orgulho, vitória não veio, dois pontinhos só na final, mas jogamos muito. Muito orgulho de honrar essa camisa aqui. Não veio título, mas vice-campeonato para nós, a gente valoriza muito também. E muito orgulhoso desse cara aqui, ó. Esse menino aqui, Macaé, assistindo a competição, 100 pontos na frente do segundo colocado. Ah, mereceu muito esse troféu de cestinha. Parabéns, Maca. E à minha direita, o Sub-22, Copa Santa Catarina Sub-22, campeão, né, nessa semana também, com uma campanha de, na semifinal, vitória sobre Balneário Camboriú por 73 a 63, 10 pontos de diferença, e na final contra Tubarão por 67 a 53, 14 pontos de diferença. Então, campeão da Copa Santa Catarina Sub-22 e vice-campeão do Campeonato Estadual Sub-19. Duas belas conquistas aí pro nosso Avaí. Estamos aqui com o Gustavo Coutinho, jogador da categoria Sub-22, né, que agora se consagrou campeão da Copa Santa Catarina. E aí, Guga, o que tens a dizer aí sobre esse troféu que vocês levaram hoje? Um ano que a gente está jogando a categoria 22 com o pessoal bem mais novo, mas a gente conseguiu jogar com bastante raça, com bastante garra, e conseguimos trazer o troféu para casa. Foi muito bom. Estamos aqui também com o nosso capitão da equipe, o famoso Teteu. Teteu, a tua trajetória no clube aí foi enorme, né, Teteu? Último ano sub-22, ano que vem adulto. Quem tem isso pra falar aí? Foi mais 10 anos aqui, bastante título com o Tênis também. E ainda bem conseguir ajudar a galera mais nova a se reconfortar para os próximos anos. Valeu, meninos, parabéns. Estamos aqui com o Nilceu, pai de um dos atletas que compôs a equipe Sub-22, que se consagrou campeão da Copa Sub-22. O Novik, que está aqui no clube desde pequenininho, né? Ele está desde os 15 anos, quando nós descobrimos esse projeto de basquete, muito bem coordenado pelo Kênio, por você também, pelo Tônico. Baby, desde os 15 anos, ele começou achamos que era uma brincadeira e depois que nós vimos a grandeza desse projeto, e até mais uma vez parabéns ao Avaí, ao Diego, toda a equipe. E aí seguimos ele pelo estado afora, atrás aí, eu e minha esposa, e fomos a Concórdia, fomos campeões sub-17, fomos ao Rio Grande do Sul, campeão sul-brasileiro, depois bicampeão sul-brasileiro, e agora está com 20 anos, vai fazer 21, e estamos aqui, né, quase não pode mais treinar, com muitos compromissos aí, faculdade. Mas o agradecimento e o nosso orgulho de ter participado desse projeto aí junto ao Adier Avaí é imenso, né? Não temos palavras assim. Mais uma vez só temos a agradecer.
Okay? Parabéns, torcedor número 1. E continuamos com os resultados da semana. Essa semana tivemos jogos da categoria Sub-15. O Sub-15 que está muito bem no campeonato, finalizou a fase de classificação com mais uma vitória, mais uma bela vitória. Havaí 97-46 na equipe da Onda, da Palhoça. Com esse resultado, foram 12 jogos e 12 vitórias, todas com uma grande margem de diferença. E estamos classificados aí como um dos favoritos para a fase semifinal do Sub-15, que acontece no mês que vem. Então, Sub-15 agora estamos nos preparando para a próxima fase. E tivemos também o adulto, mais um jogo do adulto, agora valendo pelo retorno. Né? Nosso adulto venceu a equipe de São José por 104-64. Um belo placar aí também, 40 pontos de diferença. Nosso adulto aí brigando para tentar ainda uma segunda vaga no nosso grupo B, classificando para o Final Four. Então, ótimos resultados. 2 títulos, 2 vitórias no Sub-15 e no adulto. E seguimos em frente aí com o basquete do Havaí cada vez mais forte. E agora vamos com a programação da semana do basquete do Havaí. Essa semana temos apenas uma competição, mas uma competição bem importante. Semifinais do Sub-17. Nossa equipe classificou na segunda colocação, entre os 8 classificados. E agora vai jogar um quadrangular semifinal na cidade de Concórdia. A partir de terça-feira, amanhã, terça-feira até quinta-feira, 3 jogos. Enfrentando amanhã mesmo, na terça-feira, Porto União, na quarta, Tubarão e na quinta, a equipe local de Concórdia. Nessa competição, nessa fase semifinal, classificam 2 equipes para o quadrangular final, que acontecerá em outubro. Então, vamos lá com o nosso Sub-17, grande chance de classificar e fazer mais uma final do Campeonato Estadual. Torça por nós e acompanhe os resultados dos jogos pelo nosso YouTube e nosso Instagram. Tamo junto! E neste exato momento, estamos com 13.781 sócios. Obrigado pelo apoio, Nação Havaiana. E quem ainda não se associou, acesse o site www.semprehavai.com.br ou acesse os aplicativos Sempre Havaí para Android e iOS. Lembrando que todos os sócios, com exceção do plano Nação Havaiana, tem acesso a todos os jogos sem necessidade de comprar ingresso. E já para participar de ações e promoções exclusivas, todas as categorias de sócios são agraciadas. Então é isso, nos encontraremos toda segunda-feira, meio-dia, aqui na TV Havaí, para repercutir a semana do clube. Então não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e, claro, ativar o sininho para não perder nenhum material que for postado por aqui. Obrigada pela audiência e até a próxima!